Vamos começar o call de abertura. Hoje é dia 15 de dezembro. Vamos lá, chegamos no meio do mês. Vamos ver o que nos espera. Tem bastante coisa. O dia vai ser corrido, muitos dados econômicos lá fora, muita agitação aqui dentro. Eu acho que vai ser um dia legal. Vai ser um pregão legal. Eu vou só abrir umas telas aqui enquanto o pessoal vai entrando. A gente vai preparando as coisas aqui. E vamos tocar o nosso barco. Deixa eu fazer o seguinte, o que, que eu vou usar hoje? Ah, eu vou começar com a Bloomberg. Eu vou colocar o YouTube ali. Turma. Tá entrando, né pessoal? Tá entrando, devagar, com calma. Vai chegando, hoje não tem um problema no Google. Ah, tá tudo ok. Tá aqui. O pessoal está entrando. Deixa eu ver. Bom dia a todos aí. Ótimo. Pessoal entrando. Vamos entrando. Enquanto isso, eu abro a Bloomberg. Vamos começar com Bloomberg hoje, para ver se dá certo. Acho que vai dar. Tem que dar certo. Eu tenho que usar o álcool. Hoje eu esqueci o álcool pequeno. Estou com esse álcool grande aqui. E eu tenho que ficar passando o álcool para poder coçar os olhos. Se por acaso o Departamento de Segurança Sanitária da minha residência descobrir que eu enfiei a mão no olho sem usar álcool, antes é, eu fico preso numa bolha por 14 dias. Esse é o, esse é o, a, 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 é o protocolo de segurança. Não tem... Não tem jeito de escapar. A Lívia está dizendo: vou para o YouTube que eu gosto de telas. Ela é uma telista. Não tem jeito. Lívia, vá para lá, você será muitíssimo bem recebida como sempre. Aliás, será um prazer. Silveira 11. Agora aqui é isso. Eu gravei, deixa eu ver. Oh, não. Eu consegui acertar uma, uma senha, hein? Então tá lá, tá indo. Vamos ver. Deixa eu ver como é que tá o YouTube. YouTube tá lá, tem gente entrando. Michael. Hoje tem sorteio de camiseta, hoje tem sorteio de camiseta. Teremos sorteios de camiseta, tá? Vamos fazer sortear duas camisetas novas. São as camisetas, as novas camisetas da Nova Futura. aí, deixa eu até pegar para. Essa aqui, é uma GG. Ó. É essa aqui. Deixa eu ver se aparece no YouTube. Tem que aparecer, né? Aqui, ó. Foi feito a camiseta moderna, jovem, jovial. Né? vou falar que tiozinho lá é jovial, pá, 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 pá. Então vai ter sorteio de camiseta hoje. Vamos sortear uma camiseta, duas camisetas hoje. Mais para lá para frente. Quando for entre 20 e 15 para as 10 nós sorteamos, tá? Perfeito? Está bom, né? Ok. Deixa eu ver, está todo mundo aí? Lindomar, quero uma camiseta média. Vou plagiar essa camiseta. Malha italiana. É uma malha. Uma malha, é uma malha. Quero a camisa. Tá, tá meio travando. tá meio travando. Aqui está ok. Aqui está ok. Está saindo bem daqui. Então é, vamos ver como é que estão os mercados internacionais hoje. Vamos fazer pela Bloomberg hoje. Vamos mudar um pouco a nossa confusão. Você espere aqui, fique quieto. Ó, W E -I. Então esse aqui é o índice de ações global. Né? Então tá lá. É, vamos pegar na Ásia Pacífico. A Ásia Pacífico, vamos lá. Nikkei caiu 0,17. Hong Kong, o Hang Seng 0,69 de queda. O CSI de Xangai 0,21 de alta. O Xangai Composite 0 a 0. Shenzhen Composite 0,39 de alta. Vocês veem, né? Taiwan caiu 1%. Coreia, o COSP, ficou 0,19 de queda. É isso. Eu acho que de importante é isso. Né? Eu acho que tá bom. Vamos voltar para lá. Pra Europa agora. Para lá onde? Pra Europa, né? Que xarope, pão. Vamos lá. Da Europa. E-meia. cuidar Oriente Médio e a Ásia. E a África. Então, ó. É... Londres, subindo 0,11. O MSCI Europa 0,41 de alta. Esse é novo, hein? Esse vocês não conheciam. É, inovações. Vamos pegar mais aqui. Na Alemanha, calma. Volte. Andou, tá voando e não para agora. Chega. Volte. Isso. Segundinho. Alemanha, o DAX de Frankfurt 0,67 de alta. Na França, o CAC 40 0,27 de alta. Então, Europa andando bem por ali, mas a Espanha já vai, o IBEX de Madrid cai 0,44. Na Itália, o Milão cai, fica 0 a 0. Portugal, não, acho que não está bom, né? Então, na Europa está com os grandes países subindo. Só a Espanha que está contrariando todo mundo está caindo. Uh, vamos pegar moedas. Vamos pegar os futuros dos Estados Unidos. WEIF. WEIF. Está lá o Dow Jones subindo 150 pontos, aí tem essa frescura da Bloomberg, a Bloomberg não coloca a variação percentual para futuro, 152 dividido por 29,934, é, 0,5% de alta o futuro do Dow Jones, é, é, o futuro do, do S&P tá 0,54% de alta e por fim o futuro do Nasdaq. 037. Então, 057, 047, 037 de alta. Os mercados euro... os mercados americanos estão com potencial de alta. Tinha um pedido as commodities aqui, não é isso? Então vamos ver as commodities, por que não? Commodities. Commodities. Vamos pegar, como é que era? GLDO. GLCO. Acontece, nos melhores casos. Petróleo, WTI está 47 dólares, é, subindo 0,19. Alumínio caiu do 0,20. Cobre, zero, isso é importante: cobre subindo 0,34. Ouro subindo 0,98. Ah, níquel subindo 0,71. Ah, minério de ferro está no 00. Zero Preços em Xangai. Xangai não, sem gente. Eu preciso ver depois onde que é isso. E boi gordo, subindo, caindo 0,13, café subindo 0,44, blá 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 blá. Então, é, as commodities, principalmente petróleo, cobre, minério de ferro e, e, e gasolina, todas subindo. Tá? Subindo. Pepa, pode mostrar a água? Como a água aparece aí? Pois é, eu não sei. Preciso pegar o código dela aqui. E pronto. Darlan, Pepa, esse curso presencial você vai aplicar todos os meses? A ideia é que sim, tenha um, um por mês. Um segundinho só. Vamos lá, seguimos adiante. Então, falamos sobre Europa, futuro nos Estados Unidos, futuro a uh, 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 no. no Futuro na Europa como um todo, e falamos sobre commodities. Vamos falar então sobre trejures. Vamos pegar uh, W Mercados de Títulos Mundiais. Pronto, ah, alguma coisa vai acontecer. Olha então, pronto. Estados Unidos. Ah, pelo amor de Deus, né? Não é assim que eu quero. Ah, tá aqui. O título de 10 anos dos Estados Unidos está aqui, ó. 0,898. a cotação, está sendo cotado a 78, 11, 30 avos. 14, 6, 30 avos. É um bando de louco. para que cotar assim? É muito difícil. Até hoje. Bom. Do Canadá não interessa. Brasil, 2, 3, 24. Do Reino Unido, também não interessa, Vamos pegar a Alemanha. Menos 6,29. E, e, e no Japão, 0,02 negativo. Né? Vamos pegar, podemos fazer o gráfico aqui, né? Não deixa se sai gráfico. Olha como é que é cortado, ó. Vocês estão vendo? Aqui, ó. Eu queria o gráfico, por favor, você podia mostrar o gráfico? Sim. Eu quero o gráfico. Descrição do ativo, gráfico de preços, não. Gráfico de rendimento. Está aqui. Pronto. Aí. Só que aqui a gente é tudo profissional. Não tem essa, não. Nós queremos. Não queremos linha. Queremos. Um ano. Não vai rolar um ano? E quero. Uh, a gente gosta de Kendall. Linha é coisa para não profissional. Não, não vai rolar. Depois é outro gráfico. Não perca seu tempo com isso aqui, não, porque a turma precisa trabalhar. Você está muito engraçadinho. Sai. Daqui a pouco eu vou fechar uma operação aqui. A corretora compra um trilhão de dólares. Eu quero ver o que vai virar. Porque essas plataformas aqui, quando você habilita, é brincadeira, isso não vai acontecer. Elas operam, né? como qualquer outra. No mundo inteiro, você pode operar. Mas bacana. Então, é, é, a taxa de juros, se vocês lembrarem, ontem, ela estava. Elas estavam ali 0,92, 0,93. Ela caiu um pouco. Tá? Hoje, essa, essa, essa plataforma é a plataforma Bloomberg. Ela é profissional. Essa a gente tem que contratar diretamente na, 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 na Bloomberg. Tá? É. É caro. É caro. É um investimento alto. tá? É um investimento alto. Ele só aceita em dólares. Você tem que pagar isso lá fora. É uma confusão daquelas. Então, eu sempre usei plataformas que vocês poderiam utilizar. Tem várias dicas de, vários, de várias vários sites gratuitos onde você pode pegar mas agora eu estou usando essa daqui porque é mais é mais rápida para a gente fazer o nosso call tá Ah, o Vessi está perguntando: para entrar na carteira recomendada de dezembro é melhor esperar janeiro ou entrar agora atrasado? Eu acho que vale a pena entrar atrasado ainda. Ainda vai, vai dar mandado. O Juliano está perguntando: acha que mestrado para economistas é realmente necessário? Um bom MBA já ajuda. Depende do que você vai fazer. Né? Então, hoje você tem o um mestrado acadêmico e você tem o um mestrado profissional. O mestrado profissional, ele te dá uma excelente cobertura do mestrado acadêmico, mas aplicado. Quer dizer, não tem aquela abstração toda e nem toda aquela exigência. Então, você consegue fazer. É, você consegue direcionar para várias linhas de aplicação. pois dá uma olhada no mestrado, nos mestrados profissionais da GV, da Escola de Economia de São Paulo, da GV do Rio, da PUC do Rio e do INSPER. Aí eu acho que você tem boas coisas. E o MBA, eu acho que é ótimo também, dependendo de onde você vai fazer. Tem MBAs excelentes, tá? Eu acho que é ok. Ah... Alan Tavares, você vai operar em janeiro ou terá férias? Não, eu vou, eu vou tirar os dias de férias só há 10 dias, mas estou aqui sem eu, sem, tem moleza, tem o curso, tem tudo isso daí, a gente vai, não tá aqui, tá, uh, então vamos, vamos lá, vamos seguir adiante, então eu falei sobre, vamos falar sobre o VIX, como é que tá o VIX, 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 VIX Index, tá aqui, Vamos pegar o VIX. Está aqui o VIX. Vamos lá. Está aqui. O VIX está saindo. O último dele é 23,37. e ó. Até que ele deu uma acalmadinha. Mas ele precisa vir para baixo desse 20 aqui, né? O que, que é o VIX? O VIX é uma, uma medida é, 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 bem interessante. O, o Rodrigo está dizendo as curvas de juros dos Estados Unidos não precisa mais calcular no manual. É verdade, vamos voltar lá. Aqui você tem inclinação. Em algum lugar tem. Eu só não lembro qual é. Mas que você tem, tem é fácil para que você fazer tudo. Ó, então aqui o 3 meses Cadê o 3 meses? Curvas. Dois anos com 10 anos. 2 anos com 10 anos está a 78 basis points. Cadê 3 meses? Aqui não tem 3 meses com 10 anos, eu preciso acrescentar. Eu precisava acrescentar, eu preciso ver como é que faz para acrescentar isso. Mas tudo bem, depois a gente vê isso. Legal, né? Aqui tem tudo. Ó, o CDS também dá para pegar o risco do Brasil medido pelo CDS-BZ. 5 anos. Tá aqui. Então essa, essa é a diferença entre um, um título de 5 an anos do Brasil e um título de 5 anos dos Estados Unidos. Né? Uh, e o CDS mostra isso aqui. 5 anos tá aqui, ó, 150 pontos. Bacana, né? Vamos ver. Ele compara aonde estava o CDS. Esse aqui. Em... Quando que é? é? Um mês atrás. O CDS de cinco anos, por exemplo, estava em 181. Aí, agora ele caiu. É esse aqui, o CDS de cinco meses, que é o para 151. Teve esse deslocamento para baixo de toda a curva de CDS, é, é, mostrando que a percepção de risco em relação ao Brasil caiu. Tá? Então, estamos aqui. Seguimos adiante. Então, já falamos sobre... Vamos para o Brasil, né? Já são nove horas. Vamos falar sobre o Brasil. Aí é que nós vamos testar se esse computador aqui serve ou se não serve. Falando que é o meu computadorzinho. Hum, vamos ver esse computadorzinho agora. Operando ou não. Vamos ver. Eu vou pegar aqui e vou abrir o broadcast junto com um Toda essa parafernália. Se travar, vocês aguardem com toda a paciência do mundo que eu volto. Mas eu quero ver se funciona broadcast com, com Bloomberg. Aqui na corretora não tem nenhuma máquina que roda é, Bloomberg com alguma outra coisa. Tudo só Bloomberg. Eu quero provar que é possível superar obstáculos, ainda que trave máquinas e derrube o call de abertura. Mas vamos lá. É que vocês não estão vendo, não tem. Vamos lá. Deixa eu ver a abertura, como é que foi. Pronto. Olha, a abertura no Brasil. O mini índice está subindo, 0,56. O mini dólar. Ele está querendo cair. Ele fechou a 5,117, está sendo a 5,094. E o mini. E o DI, a taxa de juros para 2021. 7 tá 6,75, e e né? É, é, uma ligeira queda em relação a ontem. 7 pontos, o que é já bastante coisa. Então, o pessoal do Instagram, acho que a gente descobriu bastante coisa já, né? Só pegar o calendário econômico do dia, vamos ver o que é que tem para o dia. Vamos pegar aqui o calendário econômico. Espera um pouquinho. Tá aqui. Vou expandir isso aqui e vou a uh, eco calendário calendário econômico. Cabrinho, tá abrindo, pela lá, ué, eco. Eco hum, W Eco, não lembro mais. Vamos lá, W Eco. Vamos ver, é países todos. Não, eu quero só. Uh, mundo, vai, vamos lá. Vai vir um monte de coisa. Eu vou ter que formatar. Calma. Deixa eu fazer o seguinte. Não vamos perder nosso tempo aqui com isso, não. Vamos pegar aqui, ó. Da Investing, que pega justamente da Bloomberg. Vamos lá, ó. Hoje, então, a... Uh, sai o, o indicador New York Empire State eh, eh, Manufacturing que é o índice de atividade do Fed de Nova York importante sai a produção industrial dos Estados Unidos ah, ah, vamos dizer é um indicador de atividade super importante e foi divulgada agora há pouco a ata da reunião do Copom a última reunião do Copom então Num dia de poucos dados econômicos, a gente vai ficar ao sabor do mercado americano. O viés, pela abertura, é positivo, né? a gente deve ter uma recuperação depois da queda de ontem, mas aqui no Brasil, o salseiro em torno da vacina continua inacreditavelmente aquecido. Né? A gente vai continuar vendo essa várzea no mundo da vacina uma coisa super importante para o Brasil. Mas vamos lá, é isso. Então, um grande abraço. Ah, Para o pessoal do Instagram, um grande abraço. Um excelente dia e até o código fechamento hoje às 18 tá bom? Até lá. Espera um pouquinho que eu já falo. aí. Eu só estou publicando aqui o código de abertura no Instagram. Uh, vamos lá. Pepa, ontem, no fim da tarde, a Anvisa soltou uma nota que vai levar em conta aspectos geopolíticos para liberar a vacina. Isso quer dizer que não vão liberar a Coronavac. Isso vai refletir no mercado hoje? Veja, o mercado está meio que perdido. Né? O mercado está adorando... Brincar de fazer de conta. Em que sentido isso? A Europa comemora é, é, vacina, a bolsa sobe como se a gente estivesse na Europa. Estados Unidos comemora a vacina, a gente comemora junto, só que a gente não tem vacina ainda. Então, em algum momento a gente vai ter que corrigir isso. A impressão que eu tenho é que o mercado não está acreditando. Que nós vamos ficar sem a vacina. É mais ou menos como o Trump nos Estados Unidos. O Trump não estava lá dizendo que oh, não vai ter, não vai ter, não vai ter, não reconhece. Ontem, ontem, o Colégio Eleitoral reafirmou a vitória do, do Biden. Pronto, acabou. Dia 20 de janeiro, o Biden assume a presidência dos Estados Unidos. Acabou. Diga lá o que for que o Trump disser. Dane-se. Então, o mercado ignorou o Trump. Eu acho que é mais ou menos uma uma, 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 uma história como essa. Tá? É mais ou menos uma história como essa. Aqui, pode ser que a Anvisa diga ah, isso, diga aquilo, mas no final vai ter que aprovar. Deixa eu ver aqui. Recebi um e-mail. Pois não. Clique aqui para ver as mensagens. Pois não. Bom dia, Pedro. Aqui é a Laís. Está bem, Laís. Muito bom. Não, não teve mensagem. Até logo. Tá bom. Vamos cuidar da nossa vida aqui. A gente tinha uma, uma, uma tarefa para fazer aqui que foi solicitada por um colega ontem. Qual seja? Analisar uma empresa. Vamos lá. Vamos analisar a tal empresa ó Pedro Migliati, TIPS 3. então vamos lá, vamos ver quem é TIP 3 Equity. Cadê a página dela? Ah, não, eu, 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 eu ia aqui, né? É 3 Equity. Aí não vai. Aí não vai. Pronto. Então tá aqui, vamos abrir a página dela? Vamos ver o que, que tem da, da Triunfo Participações. Ah, olha, relação ao preço-lucro dela. Não tem. Provavelmente porque ela está com problema em relação ao lucro, né? Ah, então ela está com lucro ruim. Olha, a máxima de 52 semanas foi 13.09, a mínima. Que foi no dia 23 do 3. Foi 72 centavos. No dia 14 do 12, ela bateu a máxima de 12 meses. O papel está subindo, ó. Triunfo Participações. Tá lá. Ela trabalha na concessão de rodovias, né? Concessões de rodovias. E só aqui, ó. Ela subiu um monte. O que foi que aconteceu? Ó, ontem, a partir do meio-dia, deu um salto e depois outro salto. Que foi que fez ela subir tanto? Ela subiu, rapaz. Que coisa, hein? Teve notícias dela. Não teve notícia na Bloomberg, não teve notícia. Vamos ver aqui na broadcast. Triunfo, Triunfo Participações. Nenhuma notícia encontrada. Vamos pegar último mês, última semana. Vá. Não teve nenhuma notícia dela. E o papel dessa pancada gigantesca. Olha, ela subiu em questão de minutos. O que está acontecendo aqui? Não tá indo. Ó, as notícias dela. As únicas notícias que tem são do dia 11. Money Times, Viracopos encerra... Serra. Recuperação Judicial. Tribunal de Justiça decreta fim de, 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 de recuperação judicial. Justiça condena apenas de 128 anos de prisão por desvio de recursos da concessão das rodovias federais. Quer dizer, você tem a, a empresa toda ainda ah, ah, ligada a, aos processos de. Peraí, tá abrindo. Olha que bacana. Ai, se ferrar vocês, tá, não? Que saco. Ó, oh, juiz federal... Tem que olhar também. Tchau, não vou assinar o antagonista. Ah. Resumo da ópera de, de triunfo participações. Teve algum evento aqui, ó, que deve estar tá associado a essa... a essa. a essa suspensão da. Da... da, da, da. Recuperação judicial e fez com que ela subisse 53%. Afora isso, não tem nenhuma outra notícia. Saiu no valor econômico. É, saiu no valor econômico. Saiu? Vamos pegar, no valor eu tenho assinatura. Vamos lá. Valor econômico. Vamos pegar aqui. Foi no valor, tudo bem, ó. Triunfo participações. Triunfo, parte. Vá! Busque. Nenhum resultado encontrado, que bom. Triunfo. Não, não veio. Olha, é um papel que eu vou precisar fazer uma pesquisa mais detalhada, viu? Essa, essa, essa esse pulo desse negócio aqui tem algum motivo que eu não sei qual é, é o evento chama especulação e pega sardinha né pode ser que o volume é sempre baixo ó. tudo volume merrequinho só aqui é pega bobo mesmo mas eu vou tentar descobrir mais eventos ó, porque aqui na, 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 na Nas notícias, ó, tri vamos colocar tri um mês. Vai se dane. Não, peraí. aí. Tá, não tá indo. Vamos ver aqui. Vamos pegar aqui, tri, de novo, vai, triunfo. Um, ok, último mês, vai, pesquise aí. Agora veio. Ó, triunfo tem decisão parcialmente favorável em ação judicial contra CES Brasil. CES. Ah, vamos ver, 15 do 12. Agora veio. Triunfo. A justiça considerou parcialmente procedente a ação da Triunfo Participações contra a seguradora Cesse Brasil, condenando a seguradora a pagar 11 milhões a concessionária de infraestrutura. A ação envolve a licitação do corredor Ayrton Senna Carvalho Pinto, em São Paulo. A decisão foi dada em primeira instância e ainda cabe recurso. 11 milhões? Será que 11 milhões é tudo isso? Ah, então, aqui no dia 10 teve a, a, o fim da, da, da recuperação judicial. Ah, tem o um aeroporto de Viracópio, no, no qual ela participa. Né? A Triunfo realmente é uma empresa. Que tem uma série de, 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 de esqueletos, de coisas que estão ali e que oferecem risco. De um lado, risco potencial de enormes indenizações, e de outro, para ela receber também. Então, para a gente conseguir entender esse papel, precisa entrar nesse, é, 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 nesse emaranhado de é, ações judiciais. Tá? Então, essa é a, é a, é a questão da, da Triunfo. É achar. É... Por, por ela ser uma empresa small cap, por ela estar tá, tá saindo de uma recuperação judicial, ela não é alvo de análise. Agora, para quem quiser analisar, pegar aqui uma coisa, peraí. Deixa eu... Uh... Vou pegar estimativas, o que que tem? Ela não tem estimativa. Ninguém tem análise dela. e Paraná, paraná. Ó, a receita dela vem caindo. Ó. O lucro por ação. Ela está negativa já faz um tempão. É, a situação dela realmente é uma coisa. É, ela tá numa situação, vai precisar de capitalização. Puxa vida, hein? Deixa eu ver uma coisa aqui. Ela não tem nenhuma estimativa para ela. É, essa é uma ação que você vai ter que comprar depois de analisar o balanço dela, com os potenciais de, de pagamento que ela tem para fazer e com potenciais de recuperação que ela tem. É uma empresa problemática. Tá aí, no último dia que teve negociação, ontem papel deu uma subida de 50%. Né? É, é o tipo de, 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 de papel que você pode ganhar muito dinheiro, mas pode acontecer de você perder muito dinheiro. Né? Essa é a verdade. Pra você entender o que está acontecendo ali, quais são os players que efetivamente estão ali, com que ideia que eles estão e qual, qual, qual é o potencial realmente do papel de sair dessa confusão enorme. É um setor muito complicado. O setor de concessão é muito complicado. E ela ficou envolvida em eventos de corrupção. Né? Isso é, é efetivamente é, destroçou as empresas do setor. Né? Vê aí o Odebrecht, Andrade Gutierrez, Mendes Júnior. Né? Não, não foi um período muito fácil. E, e tenho lá a impressão de que ainda não, não terminou ainda não terminou a fase mais é, é difícil pode ter passado mas tem muita coisa acontecendo ainda é. o oi é, Rosane está perguntando sobre as lojas americanas tem uma boa gestão as lojas americanas têm uma boa gestão. O mercado gosta das lojas americanas. Esse é o um fato. Vamos pegar aqui. É, é, Lame 3. Equity. Vamos pegar Equity, Lame 3. E, pronto. Essa visão do mercado para a Lami 3, o mercado gosta, gosta porque é, é, é do é do Jorge Paulo Lema, é, a empresa tem um, um discurso moderno, etc, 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 mas ela tem dificuldade para entregar resultados. De verdade, de verdade, de verdade, ela tem resultado, dificuldade para entregar resultado. Né? Vamos pegar o consenso aqui dos analistas. Ó. Não tem? Ué, o que, que eu estou fazendo de errado agora? Um pouquinho só. Uh. Ela não está vindo com consenso? Ah, não tem o consenso, estranho, né? Tá sem o consenso dela aqui. Deixa eu ver se eu pego em outro lugar. Espera aí, Olha, tá vendo? Não tem. Cobertura de, analis de analistas para a lame, tá vendo? Não tá dando, não sei por quê. Depois eu vou perguntar lá. Aliás, vou perguntar hoje. Por que, que Lame não tem? Deixa eu pegar submarino então. Vamos ver, que é igual, Beethoven 3, Equity. É, e, e. Vamos ver. Aqui tem, ó. Para Beethoven, você tem 11 recomendações de compra, 8 neutras e 0 para venda. Segue mais ou menos o mesmo caminho. Ah, lame 4, pô, desculpe, lame 4. Equity, boa boa. Equity Ei, ei, pô. ei, lá já. Desculpa, hein? Tá aqui, ó. Eita lá lá. Tá aqui. Ó, 16 recomendações de compra, 3 de manutenção e 0 de venda. A turma gosta do papel. Só que você pega o histórico de resultado dela. Não é aquela coisa, aquela... Coisa maravilhosa, assim, que a gente pode olhar e resolver facinho, tá? Não me parece que seja isso, não. O mercado gosta. Rosane, obrigado, viu? Dá para entrar comprando banco ou tá caro? Gustavo, tudo já subiu bastante, né? Então se você for pensar, é... Fechar o olho e comprar, não tem jeito, porque o mercado ainda vai subir mais, eu tenho essa impressão. É. É. Romi, o que você acha da empresa? Eu não sei quem está falando de Romi, sabe? Romi é uma empresa de bens de capital. É. Vamos ver como é que tá. Ó, oh, vocês têm, têm, ideia, cobertura de analistas, ó. Oh. Um é leve e tá mandando comprar. E o target é preço alvo é em R$13,71, está 15,27. Vamos ver como é que está se comportando esse papel. Olha, o lucro por ação. O lucro por ação da empresa no último trimestre foi R$1,73. É, A estimativa era e 1,71. Ela teve uma surpresa positiva. A receita do papel foi 765 milhões. O lucro líquido ajustado foi 125 milhões. Que gráfico é esse aqui? Vamos ver. O lucro dela é muito irregular, está vendo? Ela teve um lucro forte em 19, mas veio de um longo período é, é, amargando. Problemas, né? Uh, deixa eu ver isso aqui. Para deixa eu voltar uma página. Du uh, cadê o GP? Vamos. Ver. GPC, tá aqui. Esse aqui, nossa, olha o que o papel subiu. É, não teve fato novo para ela, né? Teve? Vamos ver. Tá puxando as notícias, ó. O que, que teve de notícia? 9 do 12. Vai pagar juros sobre capital próprio. Sobe 10% maior ganha em 12 semanas. É, não tem fato novo. Ela vai pagar juros sobre capital próprio de 73 milhões. Isso é bom. Foi isso que fez o papel subir. Deixa eu ver uma coisa. Vamos ver se tem alguma... Ó, a indústria Ruby sobe 10%, maior ganho em quase 11 semanas. As ações sobem blá, acima de qualquer... Monetários, indústria ruim. Métrica de mercado. Volume de mercado é de 1,06 milhão de ações. 11 vezes a média das é, é ações foram negociadas. 76% estavam no preço de venda. Então, teve um salto no volume dela nos últimos dias. Isso provavelmente teve ver com o juros sobre capital próprio. Tá? Ela veio acumulando dividendo para pagar. A gente já falou sobre ROMI aqui, né? Nós então, já falamos no primeiro semestre. Ela é uma empresa tradicionalíssima no setor de bens de capital, tem um baixo endividamento, tem uma taxa de crescimento moderada, é uma firma de valor, não é uma firma de growth. E isso faz com que. É, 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 é... Ela acumule, já pague dividendo. Teve esse pagamento de, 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 de juros sobre capital próprio anunciado, o mercado foi para cima, mas eu não vejo que mudou no panorama da empresa, sinceramente, para dar uma pancada desse jeito. Mais uma vez, são empresas é, é, de baixa liquidez. O mundo adora pegar empresas de baixa liquidez e dar uma esticada. Subiu 32%. Aí, será que bacana, excelente. O mercado vai lá, compra, depois solta, cai tudo de novo. Eu não acho que uma empresa muito dinâmica, mas ela já, ó, já recuperou o patamar dela pré-pandemia. Em dois dias. Subiu 32%. É brincadeira? Uh... O Diego está falando de Ambev Camil. Ah, vamos falar de Ambev, vai. A Bev 3 ó. Aqui, ó. A Bev 3 A Bev3. Três. Equity e. Ah lá. Vamos pegar a Ambev. Ó, últimos 12 meses, a relação preço-lucro dos últimos 12 meses está em 27,72. A estimativa para os próximos 12 meses é 28. Vamos ver aqui a cobertura dos analistas. ó Na cobertura dos analistas, 7 compras, 6 neutro, e três vendas. Quem manda vender? Morgan Stanley? ISS, IVA? Quem mais? Não sei quem mais. Quem manda comprar? HSBC, Santander, Itaú BBA, Credit Suisse, Morningstar... XP Investimentos. Quem está neutro? Ativo Investimento, Eleve, JP Morgan, Bradesco, BBI, Banco do Brasil e BTG. Olha, a média do preço alvo dela está em 16,11. Então o mercado não está muito otimista com a Beve, não. E com Camil? Ah, vamos ver Camil, então. Camil camil k k l 3 k l 3 equit e tá aqui, vamos lá. Seguindo adiante. Ó, Vamos pegar a cobertura dos analistas, ó. Um compra que é leve, a filha do ó, Stuhlberg, Diana Stuhlberger. Cinco neutro. O preço alvo dela é de R$ 13,92. Mas tudo neutro. Itaú, J.P. Morgan, Santander e Bradesco não querem saber muito desse papel não. Camil. E olha que você come arroz deles todo santo dia, mas a turma não se entusiasmou muito, não. Por quê? Porque está tudo caro, seca. Né? Não tem. É complicado. Deixa eu voltar lá para baixo. para a situação da WIS deu uma melhorada. Vamos ver, Isa. W ZS S 3 Equity E E Vamos ver. Primeiro vamos ver o gráfico, né? O problema dela é o seguinte: a caixa ela teve lá um probleminha, coisa esquisita, né? Mas é assim que acontece. Ela até que ela se sustentou, né? Ela veio lá para mínima ali em 8,79 e se segurou. Tá de lado. Cadê aquele lugar onde tem notícias? Eu queria notícias. Editar, texto, estilo, modos não. Rastrear, mais coisas. Editar gráfico não. Tá bom, isso aqui é o gráfico dela. É, vamos pegar notícias? Cadê? Onde é que vem as notícias aqui? Não, não vem nada. vou pegar notícias aqui, peraí. Espera um pouquinho. Notícias da empresa, tá aqui. Deixa eu ver se aparece notícias. É, não teve novidade ainda, né? Ela, ela ainda está né, sob o impacto da, da operação da Polícia Federal. Ainda está. É, e é por isso, provavelmente, que ela está de lado. Né? Então, não deve ter. A notícia que vai ter agora é a continuidade da questão da Polícia Federal. É. É, Pepa, o que você acha, Bid4? Sobre o preço dela, vamos ver o que o mercado acha. Ó, BID 4. BID 4 Equity. Equity. É, e, e. vamos lá, vamos ver como é que tá BID 4. BID 4. Cobertura de analistas, ó. É, três de compra, um neutro e três de venda. Quem são as compras? O Santander, o BBI e o BTG. Quem fala em vender? Morgan Stanley, a Goldman, e tem mais um que não aparece aqui. Ó, o preço alvo é R$ 22,85. Então, eu acho que o mercado já perdeu um pouco aquela paixão que veio inicialmente com ela. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, é... O lucro, lucro por ação estimado no quarto trimestre é de 15. Vamos pegar no período anterior. Ó. No período anterior, o lucro, o lucro por ação dela foi 0,016 negativo. A receita veio menor 23%. E o lucro líquido ajustado veio menos 12 milhões. Ó, então, em análise de comparação, ó, ela, em lucro por ação, ela bateu uma e falhou 5. Uh, no lucro, uh, na Receita, ela falhou em seis análises. E uh, no lucro ajustado, uma atingiu, só que seis falharam. Então o resultado não foi bom. Então, o, o mercado, em termos de análise, não está vendo bem o papel. Podemos ver o gráfico, né? Cadê o GP? E o papel não para. Ele está, vamos pegar aqui, acima de fevereiro. Fevereiro está 19, agora está 29. O papel não para de subir, o intro. É uma coisa, assim, é um... O mercado realmente tem um amor a esse papel que é impressionante. Ama, ama de paixão. Não, não precisa dar resultado, não precisa nada. Basta uh, uh, ele continuar comprando uh, clientes, colocando clientes para dentro que o mercado vai comprar. Rani3, vamos ver aqui a Rani 3. O que, que tem de bom para a Rani3? Vamos ver o que o mercado acha. Rani, Rani 3. Equity. E, e vamos lá. Celulose irani. Vamos ver passado. Ó. O lucro por ação, ela a, acertou, ela atingiu por três análises eu errou cinco. O Ibidá dela ficou ali mais ou menos. Vamos ver as análises mesmo. Não, aqui, por favor. Cobertura: não tem cobertura. Vamos colocar Rani 4. Vai. Ó, em termos de análises, quatro estão mandando comprar e ninguém está mandando vender. Quem manda comprar, a Credit Suisse, Eleven, XP e BTG. Todo mundo. O pessoal, 7,60. Ela está saindo a 5,50. É... Vou pegar alguns dados importantes dela. Deixa eu ver. Ó, de 2010 para cá, eles são os lucros dela. Por que, que o gráfico não está mostrando? Deixa eu ver gráfico. Ela tem uma taxa de crescimento negativo nos lucros e a relação preço-lucro dela está em, tá em 12, está em 13. Está tá bem o papel. Até que está bem o papel. Então, se você olhar é, para o que o mercado está falando dela, o mercado está animado com o papel. Vê o potencial de valorização, né? Está achando que o papel vai bater. Eita, deixa eu voltar lá, desculpa. Achando que o papel vai sair de 5,50 e vai para 7,60. Tem 38% de valorização. O mercado está animado. O que mais? O pessoal se comentando sobre BID. É, tem essa: é o mercado ele compra umas teses que, que as teses são complicadas mesmo. Quer ver? Vamos pegar a BID, de novo, o BID, BID 4, Equity. É, e, e. Só olhando ali, ó, vamos, vamos ver. Ó, O PL. O PL dele nos últimos 12 meses é 7.511. O PL projetado para os próximos 12 meses, R$ 488. Significa que se o, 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 o banco entregar o resultado que o mercado espera que ele entregue, a relação preço-lucro vai ficar em R$ 488,17. Ainda assim vai ficar em R$ Pô, É puxado isso, né? É bem puxado. Então, né? você, você tem. Vamos, vamos pegar, vamos rever o conceito de relação preço-lucro, rapidamente, só para entender a importância disso. O que está por trás dessa história desse, desse banco? Né? Vamos ver o que está que por trás da história desse banco, o que, que, o que faz o mercado acreditar nesse case de maneira tão apaixonada, assim, pô, nós vamos para cima desse papel. É o papel, e não é a gente ruim que tá no papel. Né? É... Eu fico até assim, pô, será que eu não devia ter entrado nisso também? Fico falando mal, bababá, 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 bababá. Ah, não, não fala isso. Eita lá, lá pera um pouco. One note. Anote. Qual é o de fechamento? Espera aí. Por causa daquela bagunça de ontem, tá tudo meio confuso, né? Espera aí. Dezembro de 2020, vamos abrir mais um dia aqui. É, data de hoje, 15 de 12 de 2020. Aqui. Só um segundinho, vamos ver o caso de Bid. Mas não é o caso de BID, é o caso geral. O caso de todos nós. É o que a gente está discutindo desde sempre. Né? Que que é o que, que é a, a. Qual é uma boa medida sobre o preço de um papel? Né? A gente pega a relação, preço-lucro, para avaliar. Não, está muito... Né? Vom, vamos lá. Relação. Preço, lucro. Ou valor de mercado, market cap, né? Ah, lucro. Lucro por ação. Essa, essa, essas relações são importantes. Eu, eu não capixei nem um pouco aqui, né? Vamos, vamos, pelo amor de Deus. Essas relações aqui são importantes. É, é, e ela, ela, ela me dá em anos. Isso aqui vem em anos. Né? Em anos. Em quanto tempo. O investidor terá seu capital investido de volta com os lucros que a empresa gera. Então, se, a empresa, se você investe 100, a empresa dá 10 milhões. Se você investe 100 milhões, a empresa te dá 10 milhões de lucro por ano. Em 10 anos você recuperou o que você investiu na hipótese dela te pagar tudo a, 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 em, em, o lucro em, em, em dividendos. Vamos, vamos pegar o seguinte: vamos pegar, né? Então, é, é, a relação PL é o lucro. É o valor de mercado ou vou colocar preço mesmo, vai? É o preço Nossa! Preço da ação dividido por lucro por ação. Então, Quanto, mais, quanto maior isso, né, mais tempo demora para ter retorno. Mas olha que coisa interessante, pensa comigo. Se esse lucro aqui que a gente está olhando, ele crescer nos próximos anos, se o lucro crescer nos próximos anos, a relação preço-lucro. Muda. Então, então vamos, vamos imaginar: vamos imaginar que, que a gente tenha um, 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 um papel né? que tem os seguintes lucros: lucro em T1 igual a 10, lucro em T2 igual a 12, lucro em T3. Sei lá. 14, lucro em 20, lucro em 25, lucro em t 40, lucro em 50, pronto, tá bom. Então, vamos supor que o valor de mercado... O preço da ação em 1 um é, é, é 100. Quanto que é a relação preço-lucro? A relação preço-lucro é igual a 100 dividido por 10, que é igual a 10. Mas note que o lucro que você vai ter ao longo do tempo está subindo. Tá subindo fortemente. Tá andando, ó. Esse lucro tá subindo. E é provável. Não encontrei. Quieto. E é provável, portanto. Se você tiver que saber. quietinha quietinha. Saia. Saia. Rua. Rá, rá, rí, rá, rua. Pronto. Então se você for trabalhar com o futuro. Olhando o lucro lá na frente, ah, o Manuel Marçal está mandando um abraço aqui da Golden. Manda um abração para o Manel. Ei, Marçal, hein? Ei, lá tá tudo bem aí? Manuel Marçal, é meu amigo, só desde. É, eu, é, eu acho que é de 89 hein, Marçal? Acho que é 89, né? Por aí. Trabalhamos lá... Lá atrás. Deixa eu só achar aqui, ó. Um exemplo. Só um segundinho. só um pouquinho. Aqui. Então, quando essa essa taxa de juro cresce, essa taxa de juro, essa essa. Não vou mudar de outra cor aqui. Quando essa série de lucro cresce, significa que eu estou subestimando essa esse lucro aqui. Se uma empresa tem uma taxa de crescimento no lucro, fazer essa coisa estática pode subestimar a relação preço-lucro. Fazer a relação preço-lucro tem um, um, um certo. É, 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 é. ela não explica direito. Aí o que a gente pode fazer é o seguinte, a gente sabe que a relação preço-lucro ela também pode ser é, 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 escrita assim, razão de payout, eu sempre falo isso, que é o quanto você paga de dividendo vezes um mais G, o que é G? é a taxa de crescimento aqui, dividida por KE, que é a taxa de desconto, menos GN. Quando o G sobe, você explica a relação preço-lucro elevado. Então, vamos, vamos, vamos pegar um caso, como o da... O da O da do banco Inter que tá o banco Inter queria chegar tudo para fazer isso aqui ó. o banco Inter ele tá com uma relação preço lucro de 488 488.17 então voltemos para cá ó. Vamos fazer a conta ao contrário. Olha, ele está 488,17 aqui. 488,17. Razão de payout. Vamos, vamos supor que eles vão pagar 100% dos dividendos do lucro que eles tiverem como dividendo. Tá? Então vai ficar 1. Um. 100% é igual a 1. Um. 1. Um. Vezes 1 mais Gn, que eu não sei quanto é. Dividido por KE. Quanto vai ser KE? Vamos estimar um KE. Caê de quanto? Vai, vamos falar que o KE é 9,5%. Então vai ser meio Menos Gn. Aí vamos fazer essa conta. Vamos fazer essa conta? Vamos, a gente vem para cá, ó. Vamos fazer essa conta. Então, 488,17 vezes 0,095 menos GN é igual a 1 mais GN. Vamos ver quanto dá isso. Por quê? Porque eu vou, eu vou tentar entender qual é a taxa que o mercado estima de crescimento dos lucros para chegar nesse valor. Então, vamos fazer essa conta. Vamos ver se dá tudo certo. Vamos lá, pegar a calculadora básica aqui: 48817 vezes 0,095. Isso aqui dá 46 e 38 menos. 488 17 GN, que é igual a um mais GN. Que bom. Então eu, eu vou passar aqui, vai ficar menos 45 e 38. Passo esse GN para cá, vai ficar menos 4. E 87 e 17 GN. Logo, GN. Aqui eu multiplico tudo por menos 1, fica positivo todo mundo. Logo, Gn, Gn é igual a 487 e 17, não, e 17 dividido por 45 e 38, que vai dar o quê? Então, vamos, 487, não, corrija aqui, por favor. 487 e 17, dividido por 45 e 38, isso vai dar 10 e 73. Não, eu fiz tudo errado. Vocês me desculpem. Que doido. Eita, lá. Estava lá. Tá vendo uma coisa estranha. 45 e 38 dividido por 487 e 17. Isso vai dar. Desculpem, foi doideira. 45 e 38 dividido por 487 e 17 é igual a 0,9 zero nove três um ou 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 nove e por cento de onde saiu 46,38? e eu multipliquei aqui ó esse vezes esse dá 46,38, e esse vezes esse dá quatrocentos e oitenta é uma distributiva aí veio para cá 931 tudo isso que eu quero tudo isso para dizer o quê? O, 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 o mercado coloca esse preço acreditando que a taxa de crescimento do papel a perpétua de crescimento do papel é 931 e isso é muito é pouco é forte, pacas. Uma empresa crescer a 9,31 durante todo um período, sem parar, é muito, muito, muito forte. É muito, muito, muito forte. Ó, oh, Guilherme, misericórdia, parece física analítica, parece nada, isso é a conta mais tonta que tem. Pelo amor de Deus. Isso é facinho, hein? Veja lá. Muito facinho, bico, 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 bico. Essa foi bico, muito bico. Então, o que, que nós falamos aqui? Que a situação do, do bid pode ser explicada. Por que o bid, dando tão pouco lucro, tem uma avaliação tão alta? É porque o mercado acredita que a taxa de crescimento do lucro dele, perpétua, é alta. É isso que faz com que o preço dele seja esse. E ele tem um número um múltiplo tão esdruxo. 488,17. O que, que o mercado espera de lucro por ação aqui? 0,15. Essa é a estimativa do lucro por ação. 0,15.

Ai, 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 Não, não. Está errado isso aqui. 29,20 dividido por 0,015. 1946 daria o, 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 o múltiplo desse negócio. Mas se você trabalha com o lucro dele crescendo a 9,31, aí você pode dizer, ó, oh, tá bom o negócio. Vai chegar lá. Vamos ver o comportamento do lucro dele. É, Vamos pegar o, o, o gráfico do lucro. Cadê? Vamos voltar ó, bid 4, bid 4, equity. Ah, o lucro líquido dele, cadê? Uh... Ah, o lucro dele. Trimestre a trimestre, desde 18. Não me parece ser uma coisa tão clara assim, né? Quer dizer, você tem que, tem que ter uma aposta envolvida aí. Os dados que a gente tem, considerando o que, ela tem, o que a empresa tem entregue nos últimos anos, nos últimos trimestres, para o que o mercado precifica, o mundo tem que mudar. Mas o que a gente sabe é o mercado tem adorado a narrativa segundo a qual o número de clientes do banco está crescendo de maneira formidável. E em algum momento o banco vai descobrir o que fazer com todos esses clientes e vai ganhar muito dinheiro com isso. Por enquanto a gente não consegue entender. A gente fica olhando isso. A gente tem que acreditar que se realmente ele vai crescer, essa taxa de crescimento tem que ser 9% dos lucros ao ano. É forte, é demais forte. Então, gente, é isso. Vamos ver como é que está a abertura lá, a abertura dos do, do nossos negócios. Vamos. Já abriu tudo. Olha lá, tudo para cima. Que maravilha, hein? O mini índice está 111,090, mini dólar caindo 0,50, 5091, Ambev subindo 0,72, Bradesco 0,87, Petro 0,72, vale 1,48. O mercado está tá alegre. O mercado está realmente alegre. Está feliz, está contente. Vamos ver as maiores altas do índice no momento. Ações. Brasil. Altas do índice. Vamos ver quem está subindo. Ó, CSN subindo 5,88. Usimina 5 e tralala. e 1,78. GGBR 1,75. Gerdau 58. Metalúrgica 1,53. e 1,50. Prio 1,35. Vamos pegar análises, ações. Baixas do índice. Vamos ver quem está caindo no índice. Brasil e 27 BRDT, Beethoven, Tim, Natura, e EQTL equatorial. Gente, então é basicamente isso. Né? O mercado vai, está animado. O mercado quer uma um dia de, de, de alta. Vamos ver como é que está lá fora agora. Ó, é, essa cotação lá de fora que eu dou aqui, essa aqui é online. Isso aqui não tem delay. Isso aqui é sinal lá de Nova York. O Dow Jones subindo 160 pontos. Isso aí dá conta de alta. 160 dividido por 29. Não, sabe? Espera lá. Olha. Então aqui. Olha, 166 pontos de 29,947. Tá subindo 0,55. Nova York tá indo alegre, feliz, puxando São Paulo junto. É isso aí, gente. É basicamente isso. Um ótimo. Pre... Ah não! É... Eu não sorteei a camiseta, então a gente vai sortear a camiseta no código de fechamento. Tem um problema sério. Eu não sorteei a, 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 a camiseta. Então, sorteio no código de fechamento. Não muda nada. Um grande abraço para vocês e até o call de fechamento hoje, às 18 horas, aqui no canal da Nova Futura.